Estamos aí hoje com o nosso Félix aí, nosso colega. Já são 3 dias aí mexendo com mel, Félix? É isso, são 3 dias já aí de muito mel, hein? Mas você não tem o sotaque assim da roça? Você parece que fala meio caprichado, parece? É que a família meu assim é mais da cidade, conversei mais com eles lá e a gente aprende a falar mais sotaque aí da cidade. A sua família é da cidade? É, tem uma família grande, né? A minha avó tem 11 irmãos. Mas da cidade? É, espalhado em Jundiaí. Mas a sua avó nasceu onde? A minha avó é aqui no perto de Toledo, aqui no Choroso. Mas é cidade? É cidade? Ela mora no sítio, mas aí os filhos dela foram crescendo. Mas o filho dela nasceu na cidade? Não, né? E você nasceu na cidade? Não. Então fala que fala que você está caprichando um pouco. Então. Estamos aí com o produto da abelha. Né, ô? É isso aí. Levamos aí umas picadas. Mas saiu aí o mel aí. Estamos colocando os vidros aí. É isso aí. Nosso colega tem quatro, tem um quadro pra mostrar pra equipe aí. É, ó. Aí sim, é. O Juju pegou um vazio ainda, mano. Nossa, cheio. Nova plateia. Ah, tem opa, aí isso, sim. Olha, aqui o mel no vidro, ali já o mel no fago, né? Ah, só pra descontrair um pouco aí. É isso aí. E aí nós vamos continuar o serviço então. Valeu, moçada. Opa. Eu tô aí vidrando, nosso colega tá tirando o mel lá. É tchau, tchau. Aí. Tchau, fala um tchau aí, pô. Opa, tchau, galera. Tchau. Cadê o sabadão aí? Então, tô terminando de fechar o serviço pra mim. Cada um descansar mais cedão. Mas, opa. Mais cedo é essa hora, pô? É, agora já são 2:30. Agora já tá tarde, pô. É, funcionário. Fechar o serviço tem umas 4:30 aqui. Aí, vai ver a gata hoje, mano? Eu acho que amanhã eu vou lá. Aí hoje eu descanso um pouco aí, mais cedo. Como é que tá o meuzinho aí? Meuzinho tá aí, tá beleza. Tá vendo o vazio. Esses aí já. Tá subindo o negócio aqui? Isso. Assim eu não vejo as formas. Então, já vai. Meu companheiro. Assim eu não vejo as formas, meu. Você tá tendo muito bem. É, a minha base não vem todo dia. Pra não pegar muito cedo. Porque se não pegar mais cedo ainda não vai contar papo, mas. Você tem que ter umas 30. Você não pode fazer vender muito serviço, senão judia muito o patrão. Ah, é, eu vou mais devagar aqui, porque você não vê se o traseiro do mato, o mel, que aqui o rende. Aí também devagar. Se você sai muito rápido, eu tenho que levar você pro mato aí. É isso, tirar o melzinho. Ajudar o transporte. Mas lá a abelha tá muito brava esse dia, tô com medo de ir, porque se for lá a abelha pegar eu lá, hein? Não sou muito profissional ainda, mas. Esse aí tá chique, é? O traseiro do mato, a abelha, o mel? Esse quadrinho aqui tá chique. Essa tá chique demais. Tá chique aí. Como chama esse garfo aí, Beto? Ó, então, eu vou falar a verdade pra você. Como ser um picotor perdente, joga o. Se alguém tivesse. Fazer um teste. Pra quem tá assistindo, não sabe que nome é esse aqui? Aí eu também não sei, eu vou deixar com o profissional aí. Você que fala aí, chefe, por exemplo. Ih, mas não tá certo. Mas, eu não sei também. Eu vou entrevistar, aí o. Isso. O apicultor, mas. Aí, qual que é o nome desse aqui, ô chefe? Vai, passa então, quando ver como é que eu sou. Como é o nome? Esse aí chama. Garfo, só que tem mais uma palavra. Ah, tem mais uma palavra ainda. Desoperculador. Ah, sim. É uma palavra difícil então, de falar. E eu também. Desopercula, né? Ele vai desoperculando os alvéolos, né? Da abelha. Isso. Tá cheio de mel. A abelha, ela fecha com cera, né? Essa aula você já deu ontem, né? É. Não repetiu hoje, não? É, mas é bom, né? Porque... Fazer os alunos prestarem atenção, né? Isso. Então. Opa. Tem algumas cerinhas que é mais clarinha, né? Tem algumas que é mais clarinha, tem umas que é mais fácil de tirar. Uma é mais amarela, alguns quadros é mais preto, né? Isso. Por que que é assim? Então, esse também, não sei, cara. Aí você vê que é o mais profissional. Peraí, você tem que explicar, ó. O que é o mais escuro é que a abelha já colocou própolis para desinfetar, né? Ah, a abelha, ela, quando ela vai reutilizar, ela vai colocando, ela vai passando desinfetante, que é a própolis, né? É, e a própolis é um pouco escura, por isso que daí os favos vai ficando escuro, né? Tem a parte do mês e tá meio escura, né? Isso. E a parte da. Essa parte tá mais escura. Ah, então isso aí. Passou uma abelha. Hã? Eu achei que era uma abelha, mas acho que não era. O que era então? É. Uma formiguinha. Então agora eu vou fazer outra pergunta pra você, né? Opa! Pode. Hoje é o dia da prova. Opa, sim, sim. Como que chama abelha macho? Olha, aí eu sei qual que é. O zangão. Aí sim, é. Isso. O zangão faz mel? O zangão não. O zangão tem ferrão?
O Zangão também não tem ferrão. Ah. É uma abelha, uma abelha e, mais e grande. Agora, e agora, vou fazer outra pergunta. Como chama a abelha que bota os ovos? Essa é a rainha. Essa é uma abelha enorme que fica lá no ninho lá. Aí ela vai, pega uma cobra, uma flor, não sei o que é lá e vira rainha, né? Parece que é assim, não é uma flor não, que ela come. Explica então. A abelha produz um alimento especial. Como é que chama esse alimento? Olha, eu também não sei, cara. Ih, mas eu só repetindo a prova. Ah, é. Você só repetindo a prova, Félix. Fala aí então, chefe. É um alimento que chama geleia real. Ah, isso. Tem apicultor que ele trabalha só para produzir geleia real, porque é um alimento muito forte, muito bom. Ah, sim. Então, essas coisas. Então, quando falta a rainha, as abelhas operárias vão, pegam um ovo bem novinho e começam a tratar com esse alimento que chama geleia real. Daí desenvolve a rainha que bota os ovos, né? E quando a abelha tem muita abelha e não tem espaço para trabalhar mais, a abelha ela faz o processo da enxameação, né? Então ela cria uma nova rainha. E quando vai nascer a nova rainha, a rainha antiga pega as abelhas mais velhas, as campeiras, e vão e saem enxameando, procurando uma outra casa. Por isso que às vezes a gente vê enxame assim, procurando caixa de abelha. É que eles chamam que passa fazendo barulhão. É, o serviço tá bonito, Félix, mas eu vou. Opa! Aí. Eu vou andar também porque. Uh-huh. Eu tenho duas profissões, eu tenho outro serviço agora me esperando. Ah, sim. Vou celebrar na comunidade de São Pedro. Opa. Lá no bairro da Pedreira, em Atibaia. Depois à noite na paróquia. Opa. Vamos lá então. Opa. Trabalhamos um pouco aí com as abelhas hoje. Agora nós vamos retornar para a paróquia. Agora, daqui a pouco nós temos a missa lá na comunidade de São Pedro, na Pedreira. Opa, bom. Porque já chorei demais.